Não, tá de brincadeira, velho. O Zulio que sabe jogar com coisa desse, ele tá sempre no outro time. Fiquem ligados, hein? Eles têm um teletransportador! Olha lá! Como é que tá? Olha lá! Ela cheguei no objetivo! Vamos com a Adela! Heróis nunca morrem! Não, tá de brincadeira, véi! Heróis nunca morrem! Vai, Twinning. Por isso que tá de hack. Tá aparecendo nada na tela, tá matando tudo. Como assim? Surra, véi! Pega aí, 3! 3 Widowmaker, vai! Que foi? A Widowmaker adversário ainda foi a jogada da Marina. Ó, foi aí nessa hora. Olha o que eu fiz. Foi que a parte que eu pulei, comecei a matar tudo lá.